como vocês viram aí, o meu drone, ele viveu pouco, gente, mas ele viveu grandes emoções, entendeu? Ele foi para lugares muito distantes que eu não acreditava que ele podia chegar. E ele chegou. Mas infelizmente ele foi embora porque eu fui burra. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Gente, fizemos as contas aqui e o drone ficou aqui nessa casa, conviveu com a gente por 6 dias. Gente, que coisa, né? Mas ele viveu bastante aí, vocês viram essas imagens? Todas essas imagens que passaram aí foram feitas por mim, Leandro Moraes, e supervisionados por Rafael, meu namorado, que ele foi comigo, entendeu? E a gente não tava fazendo nada fora da lei, assim, a gente pode subir com esse drone desse peso, desse porte, nos lugares que a gente foi. Tudo é muito cinematográfico. Tudo traz outro peso pro vídeo, e era por isso que eu sempre quis um drone pro meu canal, entendeu? E quando ele chegou aqui, depois de duras semanas de delivery pela cidade de São Francisco, que eu falei, cara, vou trabalhar agora aqui, e eu só paro quando eu conseguir comprar meu drone, e foi o que aconteceu na Black Friday. Quero saber da animação, Michel. Tá aqui, vamos brincar de drone. Olha, pensei que ia ser mais animado, olha, não tá nem aí. Agora compra isso aí como se estivesse comprando uma, o quê? Rafael, como quem trabalhou muito pra comprar isso daqui. Gente, ai, meu neném, eu sinto ele nascendo. Nossa, muito leve. Ai, gente, olha o tamanhozinho, ai, neném. Muito leve. Eu e o Rafael, a gente fez compras no Black Friday, na Black Friday. E aí, Rafael comprou aquele robô que limpa a casa, maravilhoso, que fica aqui quietinho, sabe? Fica aqui no canto, limpa aqui, nunca vai dar problema. E eu, por outro lado, eu comprei um brinquedo radical chamado DJI Mini 2, que é o drone, esse drone que eu comprei, que é um lançamento da DJI aí. A bateria vem aqui na bundinha dele, fecho e já fiz a troca. O combo que eu comprei, gente, vem com 3 baterias. Cada bateria dura mais ou menos 30 minutos. Então temos mais ou menos 1h30 de voo. Mas calma aí, que eu tenho que fazer uma linha temporal. Preciso contar como é que aconteceu, né? No segundo dia que ele chegou aqui, eu e Rafael, a gente foi testar aqui em Embarcadero, que é uma região do Porto de São Francisco, uma região super bonita. A gente adora lá, é super solar, dá pra ver a ponte, né, a Bay Bridge. Dá pra ver ali o Distrito Financeiro de São Francisco, então a gente foi pra lá, porque lá era um lugar aberto e era um lugar que eu poderia subir com o meu drone, e a gente fez essas imagens aí. Ó, gente, este é o meu novo neném. Mais pra trás. Ai! Quando a gente chegou lá, que o dronezinho que a gente tinha comprado, né, de $600, ele pegou velocidade e sumiu assim, ó, no céu, eu falei, meu Deus, o que que eu fiz com a minha vida? Eu acho que toda vez que vai, entendeu, a gente se entrega pra Deus, entendeu? $600. Foi, paguei, entendeu? Se voltar, voltou. É do mundo, entendeu? A gente cria os drones pro mundo mesmo, entendeu? É tipo você comprar um PlayStation 5 e toda vez que você for jogar ele, corre o risco dele ir embora, entendeu? E você perder esse PlayStation 5 aí. Que foi o que aconteceu, eu perdi um PlayStation 5, entendeu? Dói ouvir isso, entendeu? E dói principalmente no meu bolso, porque eu que vou ter que trabalhar pra comprar outro. Nesse dia, depois daí desse lugar, a gente também foi pra um lugar super bonito em São Francisco, que fica ali em North Beach, uma região também... O que que eu posso falar sobre North Beach? North Beach é a Itália, né? A Itália de São Francisco. E depois também de North Beach, a gente passou na Castro, porque o Teatro Castro é também um grande ícone pra mim. Foi muito emocionante chegar em São Francisco e na Castro, então eu queria fazer umas imagens de lá. Brinquei um pouco esse dia com o drone, sabe? A maioria das coisas que eu gravei nesse dia, eu gostei bastante. As imagens são muito lindas e eu fiquei muito satisfeito de ter o drone. Só que aí, né, gente, eu tenho isso, eu trabalho o dia inteiro em casa, depois eu saio pra fazer mais delivery. Eu acho que eu e o Rafael, a gente tem pouco tempo pra trabalhar com os nossos hobbies, que é tipo o nosso canal no YouTube, que é pra fazer coisas pra gente, entendeu? A gente não se diverte muito, a gente acaba trabalhando muito. E eu vi o meu drone parado ali alguns dias, sabe? Eu falei, meu Deus, gente, eu comprei esse negócio e esse negócio vai ser igual ao meu Nintendo Switch, que eu comprei. E aí eu não joguei, entendeu? Não sou uma pessoa que dá pra comprar videogame porque vai ficar parado. Então, nesse último domingo, o domingo que passou agora, gente, esse domingo agora, dias atrás, eu ainda estou sofrendo com as dores dessa lembrança. Eu saí de casa pra trabalhar, pra fazer alguns deliveries, e eu falei, cara, hoje é domingo, eu vou passar o dia fazendo um delivery, então vou levar comigo meu drone, eu subo com ele, eu faço imagens lindas com eles nos meus intervalos, e aí eu volto com diferentes pontos da cidade. Saí feliz, saí com o meu drone, fiz um bloco de entregas, e aí decidi que antes de pegar essas entregas, eu ia subir o meu drone
Subi o meu drone ali, fiz imagens incríveis, lindíssimas ali da California Street, que é um lugar maravilhoso de São Francisco. Eu não sei descrever, por isso que eu precisava do drone para poder mostrar para vocês como esse lugar é incrível. Falei, cara, esse mapa me dá confiança que eu posso ir longe. Quando eu fico muito alto, ele me fala que eu atingi um limite, que normalmente, que no meu tá configurado para ser o limite aqui da Califórnia, que você pode subir um drone. Quando eu chego nesse limite, eu paro. Ele também, como ele tá configurado para não passar disso, ele não passa. E aí eu, né, segui com o meu drone, fiz vários experimentos, brinquei de chegar perto de uma bandeira, né, dos Estados Unidos, que eu fiquei imaginando, gente, vai que essa bandeira bate aqui no drone, já era, acabou o drone, entendeu? E aí acontece a primeira coisa assim, muito estranha dessa história, entendeu? Uma coisa assim que, sabe, aquela coisa que quando você fala. E parece que você teve uma premonição da parada, entendeu? Porque foi o que eu fiz. Depois de subir ali o meu drone ali na California Street, entre um bloco e outro, naquele mesmo domingo, eu mandei um áudio para o meu namorado, para o Rafael, contando que eu tava brincando com o meu drone, mas eu também falei mais alguma coisa, sabe? E aí, cadê o meu celular? Ah, meu celular tá ali. Peguei aqui o celular para mostrar os fatos, tudo que aconteceu. Você que gosta de true crime, isso aqui é para você que eu vou. Tô dando aqui os dias, entendeu? Como aconteceu. Neste domingo fatídico, eu mandei essa mensagem pro Rafael pelo WhatsApp, ó. Era até duas, meio-dia, duas. E aí, tô aqui esperando, mas não apareceu nada, sabe? Aí eu subi o drone, subi aqui. Subi. lindíssimo, mas cagadíssimo, né, amor? Eu sinto que uma hora eu vou ligar pra você e falar, amor, você não sabe o que aconteceu. Olha o que eu falei, gente. Ai, gente, eu senti culpada porque eu perdi o drone, mas eu também me senti um pouco burra porque o Leandro, de 30 minutos atrás do momento que eu perdi meu drone, era um Leandro que sabia que tava, tipo assim, arriscando muito, que tava brincando com as possibilidades, entendeu? Eu tava me achando a dona do drone, entendeu? Eu tava com meu ego lá em cima. Essa mensagem eu mandei pro Rafael 1h50 da tarde. É 2h17 da tarde, eu mandei a seguinte mensagem para ele no WhatsApp. Deu errado, carinha triste. Eu coloquei só dois pontos assim, o parêntese, porque eu não tive forças para escolher um emoji. E disse mais. Ficou preso em uma árvore alta. Gente, é a maior árvore que eu já vi na Terra, entendeu? É, deve ser, com certeza, a maior árvore de São Francisco. Reconstituição dos fatos. Depois que eu falei pro Rafael que a gente deveria ter cuidado quando subiu o drone, que eu estava com muito medo de subir o drone, eu, ao invés de trabalhar, fazer mais um bloco, eu falei, cara, eu queria muito fazer umas imagens da Alamo Square. Lá é um lugar muito bonito e eu não preciso subir o drone muito longe, entendeu? Eu vou fazer só as casas, não quero mostrar a vizinhança, entendeu? Seria uma coisa só das casas e foi onde é que eu tava com o drone. Tem ladies que estão ali, né? E ali, gente, vem ali. Essa daqui, ó. Mais especificamente, esta árvore aqui, ó. Essa árvore engoliu meu drone, entendeu? Meu drone está em algum lugar aqui, mas vocês tiveram. Só pra chegar perto, pra vocês terem uma ideia como, tipo assim. Ah, não, não é essa. Na verdade, é essa. Só pra vocês terem uma ideia, tipo, do tamanho. Esse cara tá do lado, ó. Impossível. Tá em algum ponto lá em cima que a gente não sabe qual. Ali. Pra tirar aquele drone era helicóptero. Não tinha jeito de tirar ali com escada, entendeu? Nem se o bombeiro subisse assim na calçada, subisse na Alamo Square, não dava. Quem me acompanha no Instagram sabe que eu dei uma sumida, assim. Eu fiquei muito borocochô desde o momento que aconteceu até o momento de humilhação que eu fiquei no parque. Porque no parque, depois que ele ficou preso lá atrás, eu falei: tudo bem, ficou preso em uma árvore. Eu vou achar essa árvore, vou chacoalhar, vou jogar um negócio e o drone vai cair. Pensei nisso, né? Falei, pessoal que tá aqui fazendo piquenique, o pessoal que veio turistar, vocês me desculpem, mas o meu drone ele vai cair da árvore. Eu pegaria assim uma vareta, sabe? Um pau, um negócio assim, e ficaria cutucando numa boa, entendeu? Só que a partir do momento que eu desci do carro e eu fui chegando na Alamo Square, eu falei, gente, essas árvores estão aqui desde as épocas dos dinossauros, porque pensa numas árvores enormes, gente, gigantes. E eu falei, gente, não é possível, não é possível, não é possível. Cheguei na árvore pelo GPS, no controle do drone eu conseguia ver o lugar específico que ele estava, entendeu? Mostrava, eu caminhava e ele me dizia a posição correta, se eu estava de frente, se eu estava de lado, entendeu? Só que, gente, lá ele ficou, entendeu? As últimas imagens que eu tenho de dor deste momento que eu fiz, olhando para o sol nos seus últimos momentos de vida. O que eu tentei fazer lá por horas foi tentar pegar as imagens que eu tinha lindas e maravilhosas dentro do chip que estava no drone,
Tentei fazer essa transferência, mas para variar, o meu celular estava cheio de vídeos que não serve para nada. Eu fiquei lá 2 horas na Alamo Square, sofrendo para fazer o download das imagens que estavam no drone do meu celular, e eu tinha que ficar perto do drone. Então eu tive que sentar perto da árvore que comeu, que engoliu o meu drone, entendeu? Eu fiquei lá horas pensando no que eu tinha feito, todo mundo sorrindo, todo mundo no piquenique, todo mundo tirando foto, e eu, meu Deus, o que eu fiz da minha vida? E assim, eu estava com controle na mão e não tinha drone voando, entendeu? Então ali havia um ex-pai de drone, entendeu? Uma pessoa que perdeu um drone, entendeu? Um bocó que veio aqui achando que sabia e que arrasava, né? Mas definitivamente domingo não era meu dia. As imagens que eu tenho da tragédia, do acidente, foram as imagens que eu mandei pro Rafael sem qualidade, diretamente do aplicativo do drone, então a imagem não é boa. Jurava que eu tinha baixado tudo, que tinha salvado tudo, tinha umas imagens. Ai. Isso me dói também, sabe? A pessoa que perde uma câmera, que perde um drone, perde também as imagens que estavam naquilo, né, gente? Não é só comprar o drone de novo, você perde todas as imagens que estavam ali, né? Você perde às vezes o momento, você perde tipo toda a recordação daquilo. Rafael trouxe uma referência para o nosso painel. A Alamo Square, gente, é onde tem aquelas casas vitorianas, né? Elas são as Painted Ladies, como elas são chamadas. E elas são aquelas casas que mostram bem o estilo de arquitetura aqui de São Francisco. É um estilo vitoriano. E a gente viu essas Painted Ladies, elas são famosas por causa do Full House, aquele seriado Três é Demais, né? Que se passava aqui em São Francisco. Então elas são bem famosas e realmente muito bonito, como vocês puderam ver nessas imagens. Ele tá descansando em paz em um lugar super cool, super legal, entendeu? Ele vai ficar lá de cima com a câmera dele, só acompanhando as pessoas que vão lá, né? Tipo, conhecer a Alamo Square. Morreu num lugar interessante. Onde estamos agora, né? O que aconteceu? Eu continuo sonhando com a porra do drone e a gente tá em contato com a marca, com a DJI, pra ver se a gente consegue comprar só o aircraft, que eles chamam, só a aeronave, sabe? Só o drone para não precisar comprar mais um controle, mais bateria, entendeu? Porque na realidade a gente só perdeu e perdeu, né, tudo, a gente só perdeu o drone, assim, aquele querendo ser positivo, né? A gente só perdeu o drone, entendeu? Mas todo o resto, bateria, entendeu? O controle, a gente tem força de vontade. O aplicativo continua no meu celular, entendeu? Vai ter um capítulo na minha biografia sobre drone, no meu capítulo de aeronaves, vai ter lá drone. E aí vai ter essa história do dia que eu estacionei para sempre, para eternidade, um drone na Alamo Square aqui em São Francisco. Eu vou ter que fazer uns dias extras aí de entrega para poder comprar esse novo aircraft, só aeronave. Rafael também falou que vai me ajudar, tá o compromisso aqui. Rafael falou que vai me ajudar, então a gente vai dividir por dois. Então fica muito mais fácil de comprar. E fica o ensinamento e fica aí também a promessa, gente. Fica aí um pouco do que eu e o Rafael a gente foi capaz. Eu e o Rafael não, gente. Eu ia falar do que eu e o Rafael fomos capazes, mas o Rafael, gente, desde que o drone chegou aqui em casa, o Rafael não dorme, entendeu? O Rafael preocupadíssimo, com razão, entendeu? O negócio sobe, ele começa a sentir frio nas bolinhas, entendeu? Posso falar nas bolinhas? É só, sei lá. Onde é que tá ele agora? O que que tá acontecendo? A moça tá tremendo de frio. Não, não é de frio, é de medo. Juro pra você. Os poucos dias que eu tive, entre o primeiro dia que eu brinquei até o dia que eu perdi ele, todas as vezes que eu subi, eu achei muito legal. Todos os dias que eu fazia delivery na cidade, eu falava, nossa, isso daqui, gente, o drone vindo daqui pra lá, sabe, ficar lindo. É aquele livro da Gisele Bündchen, Aprendizados, a gente tá aqui pra aprender, pra assumir que é burra, né? Também pra mostrar que a vida às vezes não acontece do jeito que a gente quer, né? Que eu cheguei toda feliz, mostrei lá no meu Instagram Stories, @LeandroMoraes no Instagram, se você não me segue lá. Muito importante se perdoar também, falar sobre isso. Por mais que a gente ache que está com controle na mão, nem quando a gente está com controle na mão a gente tem controle das coisas e pode acontecer algo assim. Ainda mais se tratando de equipamento fotográfico, façam seguro do que vocês puderem fazer, porque nunca se sabe. E eu vou ficar bem, gente. Logo, logo eu tô de volta. Sabe como é que vocês podem me consolar, assim? Vocês podem me ajudar, me dar uma moral? É curtindo esse vídeo, entendeu? É se inscrevendo nesse canal, entendeu? Me ajuda a sair desse buraco que eu me enfiei, sabe? Tem sido difícil, tem sido dias em que eu já me peguei batendo minha cabeça na parede por várias vezes, me perguntando por quê, entendeu? Então, tem sido difícil pra mim. E pra você aí do outro lado, é só apertar um botão, dar um like, se inscrever nesse canal, deixar um comentário, entendeu? E em troca você vai receber um conteúdo legal com um drone, porque o novo drone, do drone que foi. Vamos esquecer o drone. O drone que foi, foi. Entendeu? Vamos futuro. Entendeu? Daqui pra frente, entendeu? 2021. Não fiquem achando que eu sou burra, tá, gente? Eu fui burra dessa vez, entendeu? Agi de forma equivocada,
de forma prepotente, de forma idiota, mas não sou tão boa quanto você pensa. Chega de vídeo, já remoí demais essa história. Um beijo, gente. Até a próxima e... Pode cortar.